derretimento e temperagem. Para começar, tenha à mão todos os materiais necessários para o melhor desempenho. Com eles, as etapas são mais rápidas e eficazes. 1. Panela especial para banho-maria. 2. Forno de micro-ondas. 3. Derretedeira. 4. Refratários de vários tamanhos. 5. Faca grande e lisa ou cortador de chocolate. 6. Faca sem corte ou espátula para bolo. 7. Espátulas de silicone tipo pão duro. 8. Espátula raspadora. 9. Placa plástica com superfície lisa. 10. Termômetro para culinária com precisão, na faixa entre 10 graus e 60 graus. 11. Superfície lisa de mármore ou granito, apenas para o processo de temperagem em mármore e granito. Importante! Todas as ferramentas, recipientes e utensílios devem ser lavados e secados completamente. Após a lavagem e secagem, recomendamos esterilizar mesas e ferramentas com álcool para higienização e garantir que toda a umidade evapore. Recomendamos cuidado com formas e utensílios sensíveis ao contato com álcool. Todos os materiais a serem utilizados para moldar os seus produtos, como bombons, trufas, ovos de Páscoa, entre outros, já devem estar separados, limpos, bem secos e organizados.